Poucas pessoas conhecem ou sequer já ouviram falar da Ilha da Trindade e do arquipélago Martim Vaz, as ilhas oceânicas mais afastadas do litoral brasileiro. Este arquipélago constitui o limite oriental da ainda mais desconhecida cadeia Vitória Trindade, uma cordilheira vulcânica que se estende por cerca de 1.200 quilômetros em frente à costa do estado do Espírito Santo e Banco dos Abrolhos. A cadeia Vitória Trindade foi formada à medida que a América do Sul e a África se afastavam, tendo início há cerca de 50 milhões de anos e se estendendo até pelo menos 1 milhão de anos atrás, quando foi formado o arquipélago Martim Vaz. Atualmente, a maior parte da cadeia Vitória Trindade está escondida sob as águas do Oceano Atlântico. No entanto, durante as eras glaciais, quando o nível do mar chegou a descer mais de 100 metros em relação ao atual, toda a cordilheira ficou emersa e uma série linear de ilhas oceânicas podia ser observada desde em frente à cidade de Vitória. A primeira expedição foi em 1995, eu e o Sérgio Fletter. Foi a primeira que teve o uso de mergulho livre, principalmente. E na sequência, um ano depois, a gente voltou com alguns cilindros e fizemos também os primeiros mergulhos autônomos na ilha. Já nos primeiros estudos de biogeografia de peixes recifais realizados no Brasil há pouco mais de uma década, foi observado que a Ilha da Trindade abrigava uma enorme riqueza de espécies, ao contrário do que seria esperado pelo seu isolamento geográfico. Do outro lado, tem duas ilhas, Trindade e Martim Vaz. Como as espécies de peixes recifais, não recifais, que vivem em ambientes rasos, vão conseguir chegar, sair do continente, sair da plataforma continental para chegar às ilhas. Será que elas vão passar em seguida de uma montanha submarina para outra? Poderiam estar servindo como trampolins para as espécies da costa chegarem até Trindade. Intrigados com a hipótese de conectividade por trampolins, um grupo de pesquisadores da Universidade Federal do Espírito Santo saiu em busca de respostas. Para isso, tínhamos que descer acima dessas montanhas. Nós precisávamos de um barco capaz de ir e ficar em alto mar, longe de tudo. Este barco, ele tinha que oferecer uma segurança suficiente para ficar 20 a 30 dias no mar, isolado, sem ninguém por perto. Ele devia oferecer facilidade para mergulhar. Nós tínhamos que estar pronto para mergulhar nessas condições, ou seja, preparados fisicamente, preparados psicologicamente, preparados tecnicamente para realizar este tipo de expedição. Estabelecemos parcerias tanto para o momento da expedição como que para depois analisar os nossos resultados. Também parcerias com pessoal apto a viajar conosco e a fornecer apoio logístico. Hein? Foi necessário o uso de técnicas e equipamentos modernos de mergulho profundo, incluindo o uso inédito de equipamentos de circuito fechado, rebreathers, em pesquisas no Brasil. O que significa que o mergulho recreativo não podia atender às nossas necessidades. Hein? Não se respira ar comprimido. Se respira uma mistura de oxigênio e de hélio, numa mistura que está adaptada à profundidade na qual vamos. A expectativa em comum a bordo era de mergulhar em lugares praticamente intocados, onde a diversidade e abundância de organismos recifais ainda representam uma fração significativa do que outrora havia em nossa costa. Numa expedição de 18 dias em mar aberto, onde a profundidade podia chegar a 5 mil metros, a equipe realizou diversos mergulhos nos topos de 5 das principais montanhas submarinas da cadeia Vitória Trindade, que hoje se encontram entre 18 e 84 metros abaixo da superfície. Durante a expedição, foi possível constatar que os topos das montanhas submarinas abrigam uma enorme diversidade e abundância de organismos marinhos. As rochas, que outrora foram lavas fumegantes expelidas pelos vulcões há milhões de anos, hoje estão completamente recobertas por recifes de algas calcárias e corais,
além de esponjas e macroalgas, os quais compõem a base dos ambientes recifais. O objetivo principal do nosso projeto é avaliar qual a importância dos montes submarinos da cadeia Vitória Trindade para a manutenção da conectividade entre as ilhas de Trindade e Martim Vaz e a costa. Uma das formas para determinar essa importância é através da genética. Foram escolhidas duas espécies de forma a representar diferentes cenários possíveis de atuação dos montes submarinos na manutenção da conectividade entre as ilhas e a costa. Uma das espécies selecionadas foi de uma pequena garoupa, conhecida popularmente como catuá ou piraúna. A outra espécie selecionada foi o peixe donzela. Basicamente, o que foi feito em laboratório é retirar um pequeno pedaço de músculo de cada indivíduo e extrair seu DNA. Em seguida, regiões pequenas do genoma são isolados e a sequência de DNA de cada indivíduo é determinada. A partir de então, entra toda a análise computacional. A gente determina qual a composição de cada indivíduo e vê a relação entre eles. As análises do DNA mitocondrial mostram que o catuá consegue manter uma elevada conectividade, desde a costa até as ilhas de Trindade e Martim Vaz. De forma resumida, é possível concluir que a cada evento reprodutivo, um certo número de larvas é levado pelas correntes marinhas de uma população a outra. Isso faz com que as diferentes linhagens evolutivas tenham uma distribuição homogênea ao longo de toda a região da cadeia Vitória Trindade. Por outro lado, análises mais refinadas, utilizando a mesma técnica genética usada em testes de paternidade, mostram que a dispersão de larvas ocorre principalmente entre as populações adjacentes. Isso significa que alguns montes submarinos da cadeia Vitória Trindade, como o Banco Vitória e o Banco Davis, atuam como trampolins, conectando as populações das ilhas de Trindade e Martim Vaz às populações costeiras. Dessa forma, a conservação desses ambientes é de extrema importância para a manutenção do tamanho da população e da diversidade genética nas ilhas oceânicas. Ou seja, se a gente acabar com as populações que existem nos montes submarinos, é muito provável que a densidade, né, a abundância das espécies em Trindade pode ser afetada. Já para o peixe donzela, o resultado foi bastante distinto. Apesar de também conseguir manter uma elevada conectividade entre a costa e a maioria dos montes submarinos, as populações das ilhas estão bastante isoladas. O mais curioso é que lá são encontradas duas linhagens distintas, as quais também estão presentes no Colúmbia, o último monte submarino da cadeia Vitória Trindade. Além disso, também foram encontrados alguns indivíduos nos demais montes submarinos e na costa, que são descendentes das linhagens endêmicas das ilhas e do Colúmbia. Esse padrão nos diz que o Colúmbia é o último e talvez o principal trampolim para que espécies cujas larvas tenham baixa capacidade de dispersão pudessem chegar à Trindade. Da mesma forma, ele permite que as linhagens evolutivas que surgem nas ilhas possam recolonizar os demais montes da cadeia Vitória Trindade, sucessivamente, até alcançarem a costa, aumentando assim a biodiversidade da região ao longo de centenas de milhares de anos. Foram encontradas mais de 270 espécies para as ilhas e montanhas submarinas da cadeia Vitória Trindade. Desde as primeiras expedições para Trindade, ainda no início do século XX, pesquisadores já encontravam espécies diferentes na ilha, espécies consideradas endêmicas, que só existiam ali e em nenhum outro lugar em todo o mundo. Até recentemente, 6 espécies eram consideradas endêmicas na ilha da Trindade e do arquipélago Martim Vaz, sendo a evolução dessas espécies atribuída ao isolamento de suas populações. Entretanto, as últimas expedições descobriram novas espécies e o número de endêmicos aumentou para 11. Um fato interessante é que algumas dessas espécies que eram conhecidas por ocorrer somente em Trindade também foram encontradas nas montanhas, mas não ocorreram na costa.
A presença dessas espécies nas montanhas chama a atenção para a existência de uma possível barreira ecológica que difere os ambientes da costa e das montanhas e ilhas da cadeia. Assim, espécies podem estar sob um processo de evolução isolado, não somente nas ilhas, mas também nas montanhas. Também constatamos que, apesar da cadeia Vitória Trindade abrigar uma enorme diversidade de ambientes e espécies, a integridade de seus ecossistemas está sob forte ameaça. A pesca descontrolada tem levado muitas populações ao declínio, principalmente os grandes predadores como os tubarões e garoupas. Essas espécies são consideradas chave na manutenção do funcionamento dos ecossistemas recifais, pois regulam a biomassa e suas presas e mantêm o equilíbrio da cadeia alimentar. Durante os mergulhos realizados na cadeia Vitória Trindade, a única espécie de tubarão avistada foi o tubarão lixa. Além da pesca, outra atividade com poder de destruição ainda maior e que rapidamente pode colocar em risco a biodiversidade da cadeia Vitória Trindade é a mineração dos habitats de sedimentos carbonáticos e bancos de rodolitos. Entre 2009 e 2011, foram realizadas explorações experimentais através de dragagem na montanha Davis, que atualmente é localizada em águas internacionais. Apesar de serem construídos por organismos vivos, os depósitos de calcário levam milhares de anos para serem formados, não podendo, assim, ser considerado um recurso renovável. Além disso, associados a esses ambientes, existe uma fauna e flora extremamente rica e muito pouco conhecida. Essas observações chamam a atenção para a necessidade da implementação de medidas de ordenamento e conservação da cadeia Vitória Trindade. A ausência de ações imediatas pode determinar, além da perda de sua biodiversidade, também dos importantes bens e serviços fornecidos por essa cordilheira vulcânica, colocando assim em risco a continuidade dos processos ecológicos e evolutivos que ocorrem entre a costa e o extremo oriental do Brasil. As pesquisas na cadeia Vitória Trindade estão apenas começando. Novas expedições são essenciais para aprofundar nosso conhecimento sobre os processos de colonização e evolução e sobre a ecologia desses ambientes oceânicos brasileiros.